Presidente, boa tarde, senhor presidente, nobres vereadores. Eu, nessa tarde, quero aproveitar esse espaço do pequeno expediente para me solidarizar, né, com a morte do senador Major Olímpio, né, que aconteceu no próximo dia 18 passado, quinta-feira passada. É um senador que representava São Paulo, teve 9.139.523 votos, 25,81% dos votos no estado de São Paulo, né? Senador Olímpio é realmente um político combatente, lutou contra a Covid até o último suspiro, né? Homem honesto e firme. Major Olímpio tinha seus sonhos e bandeiras, um homem de convicções fortes e de bom coração. Sentimos muito, então, minha solidariedade a todos os familiares do Major Senador Olímpio. Também perdemos também o nosso vereador lá em Salvador, né? O cantor Irmão Lázaro, ele foi ex-deputado federal, né? Ex-deputado federal, disputou em 2018 o Senado, teve 1.830.000 votos, mas não foi eleito como senador e disputou para vereador. Atualmente era vereador em Salvador, né? Irmão Lázaro tinha muita vontade de trabalhar como vereador, principalmente em prol dos dependentes químicos e das pessoas em situação de vulnerabilidade social que moravam nas ruas. Sua trajetória foi um exemplo humano e de superação, de como uma pessoa pode seguir o caminho sobre as bênçãos de Deus e praticar o bem ao próximo. Então, minhas condolências à família do irmão Lázaro, e vereador também, e cantor evangélico gospel, né? E também quero me solidarizar a todas as famílias que perderam seus entes queridos nessa pandemia. Queria agradecer também à secretária Cléria Mara, hoje ela fez a convocação dos diretores, aquele projeto que nós votamos aí, a convocação dos diretores para as atribuições de diretoria. Então, agradecer aí que realmente o projeto ele teve eficiência, né? E realmente essas pessoas foram convocadas para as suas atribuições. Eu queria deixar claro também, presidente, enquanto nós ficamos aí batendo em presidente, em governador, infelizmente é uma ideologia política. Eu costumo falar que cada um tem seu representante, cada um defende sua bandeira. Eu realmente defendo Jair Messias Bolsonaro como presidente. É Jair Messias Bolsonaro, não é genocida o nome dele, né? É Jair Messias Bolsonaro. Eu gostaria que tivesse respeito a essa casa quando se fala o nome do presidente, quer queira, quer não queira, está eleito, é presidente, está governando o Brasil. Então, nós precisamos pensar muito nas nossas falas, que genocida é uma palavra muito ruim, né? Não precisa usar esse termo. Tem vários termos para comparar uma pessoa que não seja tão de forma agressiva, falta de respeito, né? Eu não fico batendo em partido A, em partido B, eu procuro fazer meu trabalho, mas eu não concordo com as palavras que são atribuídas ao nosso presidente aí nessa Câmara Municipal. Muito obrigado, presidente, uma boa tarde, Deus abençoe.